Não foi propriamente uma surpresa para mim ser designado para falar em nome dos meus companheiros ex-secretários. Como eu fui chamado em primeiro lugar, todos podem avaliar que eu sou o decano dos secretários, o decano dos engenheiros agrônomos, o decano de toda e qualquer reunião a que eu acompanho. Nesta condição, então, de mais velho, eu quero lembrar que nós, secretários da Agricultura, temos algumas coisas em comum. Uma delas, a principal, foi e é uma dedicação total à Secretaria da Agricultura, um grande entusiasmo pela agricultura paulista e nacional, um grande orgulho de ter sido secretário e ter contribuído, cada um com seu trabalho, seu esforço e sua inteligência, pela grandeza da agricultura, pelo desenvolvimento da agricultura. Da parte técnica, todos tivemos diversos problemas a resolver. No meu caso, me lembro bem de uma superprodução de ovos, onde eu recomendei às donas de casa que servisse um omelete em vez de carne para dar consumo à produção de ovos. Ao mesmo tempo, havia uma falta grande de feijão. Mas há um assunto que possivelmente ocupou todos os secretários até agora, que é o assunto da conservação do solo, da manutenção da fertilidade, que é a garantia do progresso da agricultura. Eu, então, saúdo os meus companheiros e agradeço, em nome de todos, a homenagem que nos foi prestada por idealização da nossa secretária da Agricultura. E eu desejo aos atual secretário e aos futuros secretários, faço uma só recomendação: mantenham-se próximos do produtor. Quem não estiver conhecendo os problemas, os anseios, as dificuldades do produtor, dificilmente fará uma boa vontade. É uma ousadia de minha parte fazer uma sugestão a futuros secretários. Mas a minha posição de decano provavelmente me dá esse direito. Agradeço mais uma vez, em nome de todos, as homenagens que nos foram prestadas. Nos sentimos muito felizes e muito alegres e estamos aqui presentes. Muito obrigado a todos.